Saudações nipônicas! Aqui é o Júnior Ferreira e Aqui é a Luciane Ferreira. nós estamos trazendo para vocês mais uma gameplay de Mario Chase do Nintendo. Land! Do Nintendo! Land! Wii U! Isso mesmo! Nossa, dona Luciane! Nintendo Nintendo Land do Nintendo Wii U, né? Você se esqueceu que é do Nintendo Wii U? Land! É, pois é. É, pois é, né? Você se esqueceu, né? Não é do Nintendo Wii, é do Nintendo Wii U. Então, nós já estamos aqui, meus amigos telespectadores. Eu e a dona Luciane para jogar mais uma gameplay para vocês, né, dona Luciane? Essa aqui já é a primeira, a segunda e Terceira. é a terceira, né? Você já ganhou duas vezes de mim, né? Duas vezes. Será que eu vou ter uma chance de ganhar pelo menos uma de você, dona Luciane? Vamos ver hoje. Vamos ver. Eu quero ganhar pelo menos uma, né? Porque já tá 2 a 0. Vamos ver se hoje, nessa última gameplay do Mario Chase, eu consigo vencer a dona Luciane. Pelo amor de Deus, hein? Caracas! Caracas! Então, dona Luciane, vamos entrar lá no Mario Chase do Nintendo Land para nossos amigos telespectadores conferir a gameplay de hoje. Vamos lá? Vamos lá. Então, vamos lá, então. É, nós estamos jogando de dois, cooperativo, lá dois, ok. Luciane vai estar iniciando com o gamepad em suas mãos. Eu vou jogar com o remote em minhas mãos. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá. Ó, consegui selecionar. Apertando o maisinho. E hoje, então, já é a terceira fase, né? Já é a terceira. Terceira fase. A gente já mostrou a primeira, a segunda, então vamos para a terceira fase. Vamos lá. Um, dois, três e let's Let's go! go! Here we go, dona Luciane! E essa terceira fase eu vou jogar como Toad! o Toad. A Luciane vai iniciar como a Maria. A Maria. A Maria e eu sou o Toad, hein? Então vamos lá, então. Tomara que eu consiga ganhar de você, hein, dona Luciane? Vamos ver. Vamos ver como é que tá essa fase. Olha que bonito que é esse terceiro, hein? Essa é bonita, hein? Parece que é a maior. Bonito, hein? Bem maior. Será que a gente vai conseguir desbloquear futuramente outras fases desse Mario Chase? Eu não sei. Até agora a gente não conseguiu desbloquear nada, né? Até agora não. Só estamos comprando os itens lá para nossa nosso Nosso parque, cenário. cenário, parque de diversão, né? Mas outra fase do Mario Chase não abriu ainda, né? Ainda não. Vamos ver se a gente conclui essa ou jogar mais. Futuramente a gente pode fazer outros vídeos, né? É verdade. Se abrir, Caso né? abrir mais, né? Vai ser legal para jogar mais. Então, até então só vai ser três vídeos, né? Só três. Depois a gente vai partir para outros jogos aqui do Nintendo Land. Então é muito bonito mesmo esse cenário. E dona Luciane, pode apertar o play que nós vamos agora para o desafio final aqui da última gameplay do Mario Chase. Um, dois, três, é clicando aqui, apertando os botões, selecionando. Então eu vou ser o Toad de início, né? A dona Luciane vai ser a Maria. Ok, então vamos lá. Então, quando eu falar está valendo, você começa a contar, hein, dona Luciane? Eu? É você, não é? Não, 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 não. É você é o Toad. Ah, é verdade, tinha esquecido, dona Luciane. Então eu que conto. Então, quando você estiver preparada e começar a correr, você pode sair correndo, hein? Tá Um, bom, então. dois, três e vai que vai. Tô indo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E eu vou atrás da Luciane, onde ela está. Ô, Yoshis, vamos me ajudar, hein? Hein, Luciane, você já se escapuliu de mim, né, minha filha? Eu já. É, né? Não vai dar uma bandeja hoje aqui, uma chance pro seu maridão, não? Vou não. Vai não? Aqui, já tô te vendo na minha frente, minha filha. Vou te pegar agora, em questão de segundo já tô na sua frente, filha. Já peguei uma vez. Foi rápido, hein? Não valeu essa. Ah, o que que tá acontecendo? Você não viu eu chegando ali? Eu vi. Nossa! Então, pelo menos hoje eu vou conseguir ganhar de você, hein, minha filha? É, pelo menos um. Ah, você vai deixar eu ganhar, então? Não sei, vamos ver. Ah, não, então vamos lá, vamos jogar, hein? Vamos Foi jogar. rápido, olha lá o nosso percurso, ó. Foi Eu rapidinho. contei os 10 segundos, você já saiu correndo, minha filha, olha lá, ó. Eu acho que peguei. Ah, nem precisei dos Yoshi me ajudar hoje. É, hoje nem precisou. Caracas, vamos que vamos então, para a próxima rodada, então. Nem precisou mesmo, hein? Não Caracas. mesmo. Então vamos que vamos então, dona Luciane. Vamos dar seguimento na nossa gameplay. Então já tá 1 a 0 pra mim. Vamos continuar assim então, sem trocar os controles. Tá legal assim, vamos apertar o mais aqui. Ok. Terceiro, ok. E vamos para mais uma rodada. Vamos lá, dona Luciane. Então eu vou ter que contar de novo, hein? De novo, você nem contou o outro. Lógico que eu contei! Contou? Contei! Eu não ouvi. Eu contei, eu acho. Se eu não Você acha? contei, eu vou contar agora então. Vamos lá então. Quando você estiver preparada, você pode sair correndo, hein? Tá bom, tô indo de novo. Ok, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E lá vamos nós, atrás da dona Luciane. Cadê? Yoshis, cadê a dona Luciane que eu tô perseguindo ela? Não tô achando, hein? Esse cenário é muito bonito, hein, dona Luciane?
Esse é bonito. Caracas, é bonito que você nem fala, né? Nem tá falando nada. Não quer dar uma chance pra mim te achar, né, minha filha? Eu não. Não, né? Eu vi uma fumacinha passando por ali. Será que é Dona Luciane por ali, minha gente? Aí vocês falam, pô, Júnior, você não tá vendo a Luciane, não? Não tem como. Ah, acabei de ver ela ali, ó. Deslizei aqui, ela lá, ó. Tá saindo correndo aqui, vamos ver se eu consigo encontrar ela. Se ela já não saiu correndo, eu vi fumacinha. Ah lá, ela ali, ó. Ela tá soltando fumacinha, gente. Ah lá, uhul. Agora hoje pegou ela. Agora eu vou pegar ela por quê? Nossa, hoje tá legal, hein? Tá divertido isso aqui, hein, minha filha. Agora eu deslizei aqui. Peguei. Nossa, tá atrás, tá atrás. Vou pegar. Nossa, ela apertou o turbo agora, gente. E o que ela tá fazendo? Ela tem um botão de corrida especial no controle dela. E o Yoshi me ajudou e eu peguei. Uhul. Nossa. Que massa. Esse foi mais legal, hein, Esse outro. Foi mais legal que o outro. Foi mais competitivo esse, hein? Mais competitivo. Você conseguiu sair correndo, minha filha. Deu mais emoção esse, hein? Que legal, hein? Sensacional. Então vamos que vamos, então. Para a próxima rodada. Ok? Vamos lá então, para a próxima rodada. Tava pensando, né, em fazer uma coisa diferente nesse vídeo, Dona Luciane. Vamos ver então, vamos continuar desse jeito, sem trocar os controles? Como que é a última gameplay, né, provavelmente, desse Mario Chase, eu acho que seria legal a gente trocar os controles depois dessa próxima. Por exemplo, eu jogo 3 vezes como Toad e você joga 3 vezes... Como a Toad? Com a Toad, é isso mesmo, é o contrário, né? Eu jogo 3-3. Então tá, o pessoal vai entender. Depois dessa daqui a gente troca os controles e eu vou ser o Mario e você vai ser a Toad, ok? Ok. Vai ficar legal, vai ficar um pouquinho maior. A gente não sabe se vai prosseguir mais, então quando você estiver preparado, pode sair correndo, hein? Tô indo de novo. Ok, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E lá vai o Junior Toad de novo, atrás do Dona Luciane. Maria, cadê ela, gente? Nossa, que legal, esse aqui tem um tobogã nervoso, parece aquele tobogã de piscina, você viu? Eu vi, tem bastante. Tem bastante. Isso, sabe por que eu tô conseguindo pegar você? Por causa desse tobogã. Tem hora que eu tô indo assim, ó, correndo, eu vejo você, eu escorrego lá e te pego, minha filha. Ai, os Yoshi estão correndo até a Dona Luciane. Parece 2 cachorrinhos atrás da Luciane. Parece mesmo. Olha, estão perseguindo ela. Só que ela tá bem... Ah lá, derrubou pra mim, gente. Ela ficou paradinha. Agora eu tô atrás dela. Ah lá, a fumacinha passando de novo lá. Cadê ela? Ela subiu aqui? Oi, ela subiu, minha gente. Já escorregou. Ah, ela ficou especial, minha gente. Não! Que isso? Cadê ela? Olha ela lá. Vamos sair correndo. É, Luciane, você pegou o especial, hein? Tu pegou a estrelinha? Peguei. Caracas. Podia ter uma estrelinha pra mim também. Você já tem ajudante. Ah, já tem ajudante. É verdade, né? Disfarça, né? Não pode. Não pode, né? Ai, caramba. Por que eu pulei agora? Luciane tá me dando mó calote lá. Elas estão correndo, minha gente. Ô, louco, olha lá. Caracas. Ai, esse Yoshi. Ah, Yoshi tá te perseguindo, né? E agora eu vou te pegar, tô pertinho agora. Quero que o Yoshi me atrapalhe, entra na minha frente. Tá louco, só. Agora eu vou te pegar, minha filha, eu vou entrar na sua frente. Uhul. Cadê ela? Aqui! Nossa! Eu peguei! Ah, não peguei? Peguei. Nossa! Que legal que foi agora, hein? É, Luciane, essa aqui eu ganhei, hein? Ganhou, hein? Caracas! É, menina, essa aqui eu consegui ganhar, então pelo menos ficou de... Se a gente fosse terminar o vídeo agora, ia ficar 2-1, hein? 2-1. É, mas como eu mudei os planos, vamos trocar os controles nesse exato momento. Eu vou virar o Mario e você vai ser a Toad, ok? A Toad. Então vamos lá, então. Vamos trocar os controles nesse momento. Vamos lá, então acho que tem que ser no Mi. Vamos lá no Mi. De 2. Agora eu vou ser o Junior. E você o Mario, e a Luciane vai ser a Toad. Vamos lá, Luciane. Isso, ok. Apertou, certinho. Ok. De novo, okay. Mesma fase, né? A mesma. Vamos para a mesma fase. Vamos lá, tal coisa. E vamos que vamos, então. Vamos ver. Então, vamos prosseguir a mesma coisa, né? Quem for contar, então você vai ter que contar agora, né? Vou contar até 10. Ok, então. Quando eu estiver preparado, eu vou sair correndo no pinote. Tá bom, então. Vamos lá, então. Vamos lá. Olá, eu lá de novo. Então, vamos lá, então. Está valendo, estou correndo, minha filha. 10, 9, uhul. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Eu estou correndo, Dona Luciane. Pra vocês terem uma noção, aqui no meu Yu Gamepad, eu estou vendo a Luciane numa mapinha
e eu estou correndo, vendo uma pequena telinha, eu correndo, fugindo dela. Cadê a minha filha? Cadê a Dona Luciane? Cadê ela? Ah, tá longe. Vou ficar brincando aqui à vontade. É, pessoal. Ela não vai me ver. Não vou nem aparecer aí na tela pra vocês. Nossa! O Zé passou voando atrás de mim. Caracas. Acredita que me deu um branco agora? Eu pensei que os Yoshi estavam me ajudando nesse momento. Nossa. Ô, louco, eles estão me perseguindo. Deixa eu lembrar disso. Caraca, deixa eu correr aqui. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos achar, vamos correr, vamos morrer, Dona Luciane. Cadê seu Júnior? Aham, tô longe de você, minha filha. Nem tô vendo. Não! Ai, meu Deus do céu! Não, não, não! Ela vai me pegar, não, vai não. Ai, no roletor! Peguei! Não, pode! Pode sim. Pode não. Pode sim. Pode não. Pode. Ah, pode mesmo, tá bom. Ah, mas tá valendo. Tá legal, tá divertido. Vamos ver a próxima rodada, então. Então vamos. Caracas, foi legal essa aqui, hein? Então vamos ver como é que vai ser a próxima. Opa, não precisava ter feito isso, mas vamos voltar. Ok, lá no maisinho, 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 maisinho. Maisinho. Ok, no maisinho, confirmando. Ok, ok. De novo, né, continuar sem trocar os controles. Vamos ver como vai ser. Novamente a Luciane vai ser a Toad e eu vou ser o Mario. Mario Jr. Eu vou sair correndo agora. 10, 9, 8, 7, 6, 5... 4, 3, 2, 1. Ai, ai, ai. Uhul, vou dar um baile nela agora. Ai, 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 ela não vai me achar. Vou esconder. Ai, meu Deus, tá brincando, Yoshi. Já me deu uns capotes aqui. Ai, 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 vamos junto. Para de brincar. Cadê seu Júnior de novo? Tô quietinho agora, não vou falar nada. Vou ficar quietinho, vou ficar aqui. Então, não vai acontecer nada. Né, Ferreirinha? Uhul! Vamos que vamos, então. Nossa! Que me adianta? Que foi na cidade? Uhul! Nossa! Ai, ai, ai. Nossa, ela deslizou, ele não me pegou. E aí, Brill? É, meu, eu não sei, seu cara, meu. A Luciane não tá me pegando, não, meu. Calma que eu pego. Ah, ela tá aqui. Ah, ai, meu Deus. Peguei de novo. Não sei, né? Parece que é mais fácil quando joga com o Toad. É mais fácil. Quem é o Mario só se dá mal. Não tem jeito, hein? É, mas tá legal. Divertido, pessoal. Muito bom esse jogo, né, amor? Muito bom. Sensacional. E vamos mais uma rodada, né? Pra finalizar o vídeo legal, pessoal, né? Mais uma. Então vamos que vamos, então. Lá, animaçãozinha, as fotinhas lá da partida, como é que foi. Isso que é legal, eles mostram essas fotinhas lá. Que legal, hein? Sensacional. Maisinho, maisinho, ok, ok, mesma fase. Legal. Então, meus amigos, só lembrando pra vocês, se vocês quiserem mais vídeos do Mario Chase, é só pedir no canal, né, amor? Isso aí. Que a gente vai dar seguimento nos outros jogos do Nintendo Land, né? Nintendo Land. Mostrar outros jogos, jogos single player e os jogos multiplayer também. Mas futuramente, se vocês quiserem, a gente pode estar voltando a trazer mais vídeos desse jogo aqui, que a gente gostou bastante, né? Gostamos. Então, vou vazar agora da Luciane, gente. Corre! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. E lá vou. Tô vazando, filha. Você nem tá me vendo. Nem tô vendo. Já fugi, tô longe, tô lá do outro lado. Tô lá no Mario World agora. Tô aqui no Mario World, agora tô passando pelo Mario Galaxy. Tô aqui no Mario Land. Pudem! Ah, não deu graça essa! Ah, você vai ter gosto, pô! Ô, louco! Me pegou facinho, meu! Que foi, amor? Que isso? Que deu isso? Nem graça! Não deu essa, hein? Ô, louco! Caramba! É, meus amigos telespectadores, então essa aqui foi a última gameplay do Mario Chase, né, Dona Luciane? Essa foi a última, talvez, né? Talvez, né? Se a gente desbloquear outras fases aqui desse jogo, com certeza a gente vai trazer mais vídeos do Mario Chase no Nintendo Land. Mas eu tava conversando com a Dona Luciane, a gente vai dar seguimento nos outros jogos, né, do Nintendo Land. Nos outros. Os modos single player e os outros modos multiplayer também. Tem Luigi Mansão,
Pikmin, Metroid. Metroid, Animal Crossing, Capitão, Falcon e por aí vai. Então continue acompanhando os nossos vídeos aqui no canal. Se vocês gostaram, favorite o vídeo, se inscreva no canal, dê um gostei, divulgue para seus amigos, no Facebook e no Twitter, isso mesmo, nas todas as redes sociais, e a gente vai ficando por aqui. Fiquem com Deus, muito obrigado pela atenção de todos e tchau, tchau! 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 Nintendo Land da Nintendo! Oh yeah! Mario Chase! Mario Chase, Nintendo Land! Bye bye! Sayonara! Tchau! Bye bye! Tchau! Oh, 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 oh. Oh, yeah.